Londrina Variedades. Três lojas na Avenida Orlando Oliveira Pires, repletas de novidades em armações de óculos, óculos de sol, maquiagens, bolsas, malas de viagem, maletas de maquiagem, eletrônicos, acessórios para celular, mochilas, brinquedos e uma grande variedade em bijuterias. Visite o nosso Instagram, @SabrinaVariedades, e venha ser feliz. Sabrina Variedades, Avenida Orlando Oliveira Pires, 277, em Jacobina. Contato 74-3621-7063. WhatsApp 749-9199-8058.